Que é isso? Que isso? Nossa, devia ter visto o peito que ela soltou aí. Que isso, Jana? Eu achei que até era do banheiro. Ai. Os vizinhos tá pedindo pra desligar o motor aqui dentro de casa. Desligar a sauna, estamos desligar a hidro. Ela pediu pra desligar a hidro, Jana. Nossa, eu soltou um peido aqui, nossa.